está no presídio de Botelhos, no sul de Minas, o homem suspeito de estuprar a filha de 10 anos. O caso foi na cidade de Poços de Caldas. Segundo a Polícia Civil, o homem de 37 anos foi preso na cidade de Jataizinho, no estado do Paraná, na quarta-feira, e confessou o crime. Os abusos aconteciam há um ano e os irmãos da vítima que alertaram a mãe após mudanças no comportamento da menina. O delegado Dr. Hernani Pérez Vaz, ele tem detalhes desse caso. Vamos ver. No último dia 15 de agosto, chegou ao conhecimento da Polícia Civil que um pai teria abusado sexualmente da filha de apenas 10 anos de idade, sendo que quando a mãe acionou a Polícia Militar, ele teria conseguido se evadir do local. Diante desse quadro, foi instaurado o devido inquérito policial por nossa delegacia, que iniciou com afinco os trabalhos investigativos. Durante as oitivas realizadas em cartório, apurou-se que o acusado mantém um relacionamento com a mãe da vítima há aproximadamente 10 anos. E apesar de não ser o pai biológico da criança, logo nos primeiros anos de vida, ele registrou como sendo sua filha. Segundo apurado, os filhos menores do casal começaram a perguntar para a mãe sobre as situações que lhe chamavam atenção, envolvendo o pai com a irmã mais velha, o que acabou gerando estranheza na mãe. Assim, ela foi questionar tais situações à filha, instante em que a criança começou a chorar e contou sobre os abusos que vinha sofrendo do pai. Ela informou que vinha sendo molestada sexualmente desde meados de 2019. Como o acusado estava foragido, a Polícia Civil representou pela expedição de mandado de prisão, sendo tal medida prontamente deferida pela Justiça. Durante as diligências investigativas, nossa delegacia tomou conhecimento que o acusado estaria se escondendo na cidade de Jataizinho, no interior do Paraná, região de Londrina. Assim, foi feito contato com as forças policiais daquela cidade, sendo montado um plano de captura do foragido. A Polícia Militar Paranaense acabou realizando a prisão do acusado por volta do meio-dia desta quarta-feira. Ontem mesmo, nossa equipe se deslocou para a região metropolitana de Londrina para realizar o recambiamento do preso para Poços de Caldas. Hoje, ao chegarmos, fizemos o interrogatório do preso, o qual acabou confessando, com riqueza de detalhes, as sevícias sexuais que submetia a filha desde 2019. Logo depois, ele foi apresentado ao presídio de Botelhos, ficando à disposição da Justiça. Ele será indiciado pelos crimes de estupro de vulnerável e, se condenado, poderá receber uma pena de 8 a 15 anos de prisão.